que maravilha aqui, ó. A fogueira, já muito mais tarde agora, né? Ela já está chegando ao seu final. Daqui você está curtindo a banda e ao mesmo tempo curtindo a fogueira, né? No encerramento do mês de maio, aqui no sítio Santa Rita, município de Itapetim. Beleza? Aqui na casa. Olha. Olha que legal. Como é o nome do dono da casa que eu não sei? Naldo e? Aqui é Batinga. É aqui na casa de Naldo e Aldenor, aqui é Santa Rita, né? É Batinga aqui? Ô, gente, desculpa aí, tava dizendo aqui que era Santa Rita, que uma mulher me disse que era Santa Rita, mas aqui é Batinga, viu? Aqui na Batinga. Naldo e Aldenor ali, ó. E você curtindo ainda a última parte aqui.